Exibico de Tarfa. Area de Trabalho Segura, SIM, Barrett, Launcher Janela. Barra de Tarfas, MTGA. Initiated, content, Microsoft Team, Exibico de Tarfa 2 Air, Viseo de Tarfas Janela, Exibico de Tarfa M, Applicative, Fetcher, OBS, Applic, Area, OBS 28.1, Applic, Area, Nova Area, Epic Game, C, My, MTG, X, MTGA. Initiar Janela. Pesqua, Exibico de, X, Viseo de Tarfas Janela. Applic, App, MTGA, MTGA. Amazing aerial views of the earth. Press up to play.
Incredible views from Space Mexico. Press up to play. YouTube. Home for Marquito's YouTube presenter. Weapon. Press cross to select. Horizontal list 3 of 9. L1 button or R1 button switch home. For more content, press the down button.
É, meu Deus. É ventinho de vizinho. Bruno deck por deck. Então vamos torcer o deck. Essa aqui, possivelmente para alimento amanhã de manhã. Só seguir para amanhã, né? Para não ser meu elemento, porque eu levo meia hora dando fazer esse evento e estou perdendo meu tempo. Então amanhã o elemento vai fazer para mim esse evento, se ele puder, amanhã cedo. E assim já. Porque eu estou foda isso aqui. Temos 18.610 gemas, 331.200 golds. Por que 231.237.000? Eu gastei umas golds aí importantinhas para comprar. Na hora que vocês viram ontem, só que esqueci de mostrar. É, essa aqui, ó.
3 boosters faltava na briga. Só que isso não foi tudo. Isso faltou o elemento para fazer 3 boosters. Mas não tem problema, a gente faz isso no recorrer da semana. Se amanhã ele abre esses 3 boots que for e faz o evento junto. Ok? Vamos finalizar por aqui. A parte 27 fica amanhã com o nosso querido elemento. E eu vou ficar por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e um beijo pra todo mundo. Fui. OBS, float on docks, inter.